De acordo com o Código de Processo Civil, é correto afirmar que a ação em que o ausente for réu será proposta no foro de seu último domicílio, mas este não será competente para a arrecadação, o inventário, a partilha e o cumprimento de disposições testamentárias. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 49. A ação em que o ausente for será proposta no foro de seu último domicílio, também competente para a arrecadação, o inventário, a partilha e o cumprimento de disposições testamentárias.